Porto Alegre já estão disponíveis. Pague seu IPTU com desconto de até 11% até o dia 8 de fevereiro. Acesse a guia digital em prefeitura.poa.br/IPTU. Prefeitura de Porto Alegre. Estamos vendo amanhã nascer cada vez melhor. Degrau em degrau, construindo a esperança. Somos o centro da mudança. Trabalhamos juntos todos os dias, unindo educação com tecnologia, turismo e natureza, cultura e lazer, saúde e segurança pra gente viver. Orgulho de ser Guaíba. Orgulho de desconto de 35% em cota única para pagamento até 15 de março. Mais informações, acesse o site guaíba.atende.net. Prefeitura Municipal de Guaíba. Avança Guaíba, a cidade da nossa vida. Ah, fila no pedágio. Não acredito. Não acredito eu que você ainda para em pedágio. Esperar o quê, né? De quem ainda usa isso? Com a tag Banrisul, você passa sem filas, paga no cartão de crédito Banrisul e pode ganhar mensalidade grátis. Peça sua tag pelo app Banrisul. Pronto! Acabei de pedir pelo app. Bye, bye, filas! E tchauzinho pra você também! Tag Banrisul. Quem tem, passa bem. Muito bem. Então, acho que é importante, né, destacar ações que o governo tem empreendido para atingir esses resultados e que envolvem investimentos e valorização dos nossos servidores. Nós temos mais de 1.500 novos servidores na segurança pública em contratações que foram autorizadas em 2023. São 1.574 servidores formados na Brigada Militar, no Corpo de Bombeiros, na Polícia Civil e na SUSEP, 834 deles em formação. E tivemos, no final do ano passado, a promoção de 2.500 servidores na segurança pública, né, como um justo reconhecimento ao trabalho desenvolvido pelos nossos servidores na Brigada, na Polícia Civil, no Corpo de Bombeiros, no IGP e na Polícia Penal também. Um investimento também de mais de 400 novas viaturas só em 2023, investimento de mais de 140 milhões de reais em 418 novas viaturas que foram entregues em 2023. E em breve a gente espera aí anunciar um novo ciclo de investimentos, alguns deles que nós autorizamos no final do ano passado e que vamos poder apresentar à Sociedade Gaúcha muito em breve para reforçar a estrutura de tecnologia, né, de armamentos e, enfim, toda a estrutura das nossas polícias aqui no estado para cumprirem com a sua missão. Antes de pedir aqui uma consideração final ao nosso secretário Caron, quero oferecer também a palavra ao nosso secretário Luiz Henrique Viana, porque o trabalho no sistema penitenciário, no sistema prisional gaúcho, tem sido também muito importante para nós conseguirmos fechar o cerco ao crime, porque não adianta simplesmente o policiamento ostensivo nas ruas se na hora de trazer a restrição à liberdade a quem praticou um crime se permita, dentro de uma estrutura prisional, a atuação desse criminoso comandando o crime aqui fora ou lá dentro tomando lições para, no momento que sair pior, né? Então, a gente tem um investimento robusto no sistema prisional gaúcho, de cerca de meio bilhão de reais, que estão acontecendo aí nesses últimos anos, nesses últimos 2 anos para cá. A cadeia pública de Porto Alegre é o grande símbolo, mas não é apenas esse investimento. Além do investimento também em recursos humanos, a gente teve um aumento expressivo em contratações de agentes e policiais penais e tudo isso vem ajudando a garantir esses indicadores e estamos muito seguros de que vão significar nos próximos anos maior inflexão na redução dessa criminalidade a partir de efetivamente fazermos com que o sistema prisional cumpra o seu papel de restringir a liberdade sem permitir que se atue lá dentro, aqui fora e promover a devida ressocialização desses apenados. Então, por favor, secretário Viana. Bom dia a todos. Como muito bem disse o governador Eduardo, nós tivemos nesse período os maiores investimentos, pode-se dizer que de todos os tempos, em um único governo no estado do Rio Grande do Sul, o que vem capacitando muito mais a nossa Polícia Penal para exercer, né, a sua competência.
E realmente nós temos tido, depois de vencermos, né, e a batalha do Presídio Central, que foi considerado o pior presídio do Brasil, né, nós conseguimos, além de demolirmos o Presídio Central, e hoje não vemos mais, né, senão ainda algum resto de obra de demolição, mas um futuro promissor, porque temos tido um sistema muito mais seguro pelos investimentos, tanto em equipamentos, quanto em armamentos, viaturas, mas também na nossa Polícia Penal, com investimentos na escola, preparando melhor os servidores e fazendo com que tenhamos efetivamente presídios mais seguros, que têm sido exemplos, aliás, no Conselho Nacional de Secretarias de Segurança e Sistemas Penitenciários. Com isso, nós damos também um passo adiante, né, para que demos um passo adiante, né, para que a nossa Brigada Militar, que também comandou o Presídio Central nos últimos 28 anos, pudesse retornar, né, à sua verdadeira competência, né, mas deixando uma marca e deixando para que a Polícia Penal pudesse entrar tanto no Presídio Central quanto ainda em alguns sistemas de vigia, de torres, em outros presídios, o que tem colaborado com todo o sistema de segurança. Isso continuará, né, e não sem problemas, né, o que temos feito agora também com a retirada das tomadas dos novos presídios e que pretendemos retirá-las também dos presídios antigos, que vem causando algum tumulto, mas tem gerado mais segurança também, porque o crime que tem sido combatido dentro dos presídios, pela aquisição de equipamentos, como bloqueadores de sinais de telefone, bloqueadores de drones, scanners corporais para, né, melhor controle do que entra nos presídios, e também atuação dentro do nosso próprio sistema, com mais programas de revistas e mais capacitação dos servidores e comprometimentos, para que cada vez mais, até que possamos garantir que não se cometa crimes de dentro das nossas casas prisionais. Muito bem. Caron. Bom, governador, eu queria agradecer de público ao senhor, a todo o governo do Estado, Casa Civil, Secretaria do Planejamento, Secretaria da Fazenda, a todo o governo do Estado, né, encabeçado aí pelo senhor, pelo investimento que foi feito ao longo do ano, né, como o senhor disse aqui, foram 1.500 novos servidores para a segurança pública, houve também uma decisão sua histórica de determinar a saída da Brigada dos Presídios, como dito aqui pelo secretário Viana, armamentos, viaturas, equipamentos tecnológicos. Então, eu queria agradecer de público aqui ao governo pelos investimentos, falar da importância do trabalho que vem sendo feito pelo secretário Viana e por toda a Polícia Penal, que vem também impactando na redução de homicídios. A gente trabalha com uma grande parceria e muito do anunciado aqui tem sim o esforço também da Secretaria do Sistema Penal, da Polícia Penal. E por fim, eu queria parabenizar os dirigentes vinculadas aqui presentes, Coronel Feoli, comandante da Brigada, chefe de polícia Fernando Sodré, diretora-geral do IGP, doutora Margaret, Coronel Eduardo Estevam e o secretário adjunto, Coronel Iqueda. Mas em nome deles, governador, eu queria pedir uma ênfase muito grande também para a imprensa no que eu vou dizer agora. Eu queria deixar o meu recado aqui de que todo integrante da segurança pública gaúcha tem que ter sim um sentimento de pertencimento em relação a esses indicadores aqui. Isso é o trabalho de todos os homens e mulheres que estão nas ruas, em todos os órgãos aqui mencionados, é um trabalho dos comandos aqui presentes, que eu diria para o senhor, 3 vezes ao dia nós analisamos esses indicadores em todo o estado. Começa, né, Coronel Feoli, chefe Sodré, às 6:30 da manhã. Nós analisamos esses números todos os dias do ano, 7 dias por semana, depois às 14 horas, depois às 18. E tudo que pode ser feito para corrigir algum aumento é feito de imediato. Então, eu queria também, em nome deles, agradecer. Então, me parece assim, governador, que o que trouxe esse resultado é um conjunto de ações positivas. São os investimentos do senhor, é a atenção enorme que o senhor vem dando
a pauta da segurança pública, são os investimentos no sistema prisional, é o compromisso de todos os comandos das forças e, por fim, é o esforço, o suor de todos os homens e mulheres que estão nas ruas. Então, eu diria que nós tivemos aqui, sim, um círculo virtuoso que fez esses números históricos e, por fim, eu ressalto que, de parte da Secretaria da Segurança Pública, quando a gente anuncia redução de indicadores, a gente vê que está no caminho certo, mas jamais vai ser motivo de acomodação. Não, nós vamos ainda aumentar a velocidade das ações de repressão ao longo desse ano, buscarmos ser ainda mais efetivos, fazermos asfixia financeira no crime organizado e fazermos um Rio Grande cada vez mais seguro. Então, queria de público agradecer ao senhor aqui, desde a minha chegada, por todo o apoio que vem sendo dado e por toda a atenção que é dispensada à segurança pública. Tudo bem. Passamos às perguntas. Passamos às perguntas, então. Começamos com Ayrton Lemos, da Acústica FM. Bom dia a todos. Eu tenho duas questões. Uma para o secretário Viana. A gente fez uma matéria na Acústica sobre os bloqueadores de celulares. A gente tinha informação de que uma empresa paranaense tinha vencido a licitação. Quando que começa essa instalação desses bloqueadores de celulares? Havia uma previsão de que em janeiro já poderia haver um cronograma. E para o governador, sobre a questão salarial dos servidores. Está condicionado esse aumento ao aumento de arrecadação? O senhor já negocia com as categorias antes dos decretos vigorarem? Como é que está essa situação? Desde o ano passado, a nossa secretária de planejamento, a Daniele, tem conversado com sindicatos, com representantes das categorias, né, recebendo demandas específicas para análises de casos específicos, né. O nosso esforço é também para viabilizar a revisão geral aos servidores. Neste momento, nós ainda não temos a condição de apresentar alguma proposta, né. Ainda estamos acompanhando a evolução da arrecadação do Estado e ainda temos um processo em relação ao que se aguarda de repercussão pelos decretos que fizemos de revisão de benefícios fiscais e que vão se implementar a partir de abril. Então, até ali, dificilmente o Estado poderá apresentar alguma proposta. Então, vamos aguardar. Tem uma expectativa que dentro deste primeiro semestre a gente consiga ter uma condição de avançar em alguma proposta em relação aos nossos servidores. O que nós podemos fazer, fizemos, né? Entre elas as ações em relação ao vale alimentação, né, dos nossos servidores públicos, que deixou de ter a obrigatoriedade de contribuição de recolhimento de 6% sobre o valor do salário, que passou a ser para todos os servidores. Vários grupos não estavam enquadrados no vale alimentação e que teve um valor ampliado e que vai chegar a R$ 400 logo mais. Agora me faltou a data que ficou, na verdade, para os R$ 400. Depois o pessoal me lembra aqui qual foi a data que foi marcada. Mas que vai chegar a R$ 400 nos próximos meses para os nossos servidores. Maio. Então, ficou em maio. Estou voltando de férias, estou pegando os dados aqui ainda. Então. Com relação aos bloqueadores, a empresa está finalizando os procedimentos para apresentar ainda em janeiro a programação de instalação. Temos a expectativa aí de ter em janeiro o cronograma. Próxima pergunta do Eduardo Souza, da Rádio Guaíba. Bom dia a todos. É claro que a questão da segurança pública não é um problema só restrito ao Estado. Eu tenho conversado seguido com o comissário Zotes também, né, da Prefeitura de Porto Alegre, e ele tem se manifestado muito positivamente no sentido de colaborar com o Estado, né, para reprimir também essa questão. Como é que vocês veem a atuação das prefeituras nessa queda dos índices também? Qual a importância da atuação deles nesse sentido? Pode começar. Bom, as guardas municipais, elas integram o sistema de segurança pública. Nós trabalhamos sempre em parceria com todas as guardas municipais do Estado, inclusive quando prefeitos me visitam ali e perguntam o que pode ser feito para auxiliar no combate, eu sempre menciono da importância das guardas municipais. Temos também investimento de várias prefeituras que instalaram cercamentos eletrônicos, como nós mencionamos aqui, isso auxilia muito na redução da criminalidade. Temos também um papel muito importante dos municípios nas chamadas ações de prevenção. Muitas vezes tu vai ter um aumento de roubos e furtos num determinado local, porque se trata, tu tem ali um problema, por exemplo, de iluminação pública. Então, é muito importante essa aproximação da polícia com os municípios, em que a gente detecte o que cada ente do Estado pode fazer na sua atribuição para que a gente tenha resultados positivos. Em relação ao cercamento eletrônico, a gente
Tenho a expectativa de que em breve a gente consiga anunciar aí o lançamento da contratação pelo Estado de plataforma para fazer a integração do cercamento eletrônico existente pelas prefeituras. Elas fizeram muitas vezes, né, câmeras de vídeo monitoramento com cercamento eletrônico foram implantadas, mas a gente precisa integrar todos esses sistemas para haver um controle melhor por parte do Estado e trazer os municípios que não estiverem no mesmo patamar de estrutura tecnológica do seu vídeo monitoramento para o mesmo patamar, os municípios priorizando, nesse caso, os 23, nesse momento, nessa etapa, que integram o RS Seguro, que são os municípios de maior porte populacional, que têm maiores indicadores de criminalidade. Então, a gente quer trazer todos esses municípios para o mesmo patamar e, como você falou, o secretário mencionou, as prefeituras são parceiras importantes, né, na implantação dessas estruturas de tecnologia e aquelas que têm guardas municipais também associando o seu efetivo de forma integrada com as nossas forças de segurança. Que, aliás, acho que é um dos grandes pontos a ser destacados é a integração das forças, né, a partir de um sistema de governança que nós implementamos, que é o RS Seguro, que tem garantido, a partir dos indicadores, com análise técnica, estatística e uma governança bem definida, com reuniões desde o nível local ao nível do governador com os comandos das forças de segurança mensalmente. A partir desse trabalho, se aprimorou muito a integração das forças de segurança no estado do Rio Grande do Sul. E a gente espera ter um novo salto aí também nesse processo de integração a partir da implantação das regiões integradas de segurança pública, as RISPs, com os novos comandos regionais que a gente viabiliza a partir da aprovação que a gente teve na Assembleia Legislativa no ano passado, dessa nova estrutura das forças de segurança regionalmente e que com as promoções agora vão poder ser, que nós fizemos no final do ano passado, ser implementadas efetivamente essa nova regionalização. Isso vai melhorar muito o processo de integração também em nível regional das nossas forças de segurança. Próxima pergunta do Thiago Boff, da RBS TV. Governador, se pudesse resumir em um ponto principal, por que que o senhor acha que teve redução nesses dados, nesses índices todos, no ponto principal? E falando de efetivo, quando vai ter o próximo concurso da Brigada, que é tão esperado? Bom, não dá para colocar num ponto específico, mas eu diria que o processo de integração das forças foi fundamental. Mas também o Estado, a partir do equilíbrio fiscal, parar de perder efetivo. Nós fomos fazendo a reposição ao longo dos últimos anos, aumentando inclusive o efetivo. O Estado vinha perdendo ao longo, se você pegar a série histórica do efetivo policial no Estado, você vai observar ao longo das últimas décadas, cada governo entregando ao final do seu mandato menos policiais para o governo seguinte do que o que recebeu. Por conta da crise fiscal, o Estado não conseguia nem repor o efetivo que se aposentava. Nós, ao longo desses últimos anos, garantimos a reposição todos os anos, né, do efetivo policial para pararmos de perder e, no final do governo passado, começamos um processo de incremento, inclusive, desse efetivo policial. Existem alguns concursos que foram feitos que ainda têm servidores a serem chamados, então a gente vai fazer esse chamamento. Isso inclui a Brigada Militar, a Polícia Civil, mas nós já vamos ter que programar, sem dúvida nenhuma, um novo concurso público, porque não serão suficientes para repor tudo que a gente entende que deva ser feito até o final deste governo. Então, possivelmente, esse ano a gente faça a autorização de novo concurso público para algumas dessas forças de segurança. Eu não tenho os números aqui, mas depois a gente pode passar também aí a vocês. Próxima pergunta, da Thaís Rodrigues, da RDC TV. Bom, primeiramente, bom dia a todos. Minha pergunta é referente à operação mobile, tá? Referente aos dados, aos números, se tem alguns bairros baseados no controle dessa diminuição, os cuidados. O senhor secretário havia comentado, inclusive, que há mais controles de policiais nas ruas. Eu gostaria de saber qual a base em si de controle dessa redução de número, por gentileza. Obrigada. Nós temos esses dados, sim, para passar para a imprensa em relação a reduções em locais, em cidades. O foco principal da Operação Mobile, ela começou em Porto Alegre, em razão do grande número de roubos e furtos de celulares no centro de Porto Alegre. Então, ali era muito claro, olhando a estatística, que nós tínhamos que fazer alguma coisa diferente ali, para ter um resultado diferente. Posteriormente, ela foi expandida para algumas outras cidades, como Passo Fundo, mas nós temos sim esses dados para passar. Hoje,
A ideia é focar nas cidades que têm maior incidência de roubos para fazer a mesma operação e muitas vezes simultânea em várias cidades. Mas ela começou idealizada para o centro de Porto Alegre. Também fazer uma menção aqui que nós tivemos em relação a homicídios em Porto Alegre, governadores, também depois vai ser passado a vocês, uma redução de mais de 20% no ano de 2023. Acho que é importante só agregar aqui na resposta do secretário, toda a ocorrência policial, ela pega a informação de onde aconteceu e, naturalmente, isso passa depois para o nosso sistema georreferenciado. Então, a gente tem o georreferenciamento de cada uma das ocorrências criminais. E tudo isso dentro da plataforma do governo do Estado é analisado a partir do mapa de calor, portanto, para identificar a quantidade de crimes acontecidos, que ocorrem de cada um dos tipos de crimes naquelas localidades, inclusive distribuídos por faixas de horários. Então, para podermos identificar a necessidade de policiamento, mas como disse o secretário Caron, no caso da Operação Mobile, para além de ter o policiamento nos locais onde os crimes acontecem, o Estado passa a ter uma atuação ainda mais forte para a receptação desses itens, né, dos celulares. Então, assim como no roubo de veículos, muito da responsabilidade pela redução forte de roubos de veículos está em avançarmos sobre a receptação dos veículos roubados, para além de ter policiamento onde acontecem os crimes, ir atrás, né, e dar consequência a quem recebe esses itens. Na Operação Mobile também o Estado passa a atuar de uma forma mais incisiva sobre quem está receptando esses itens que foram roubados para desestimular o crime, né? Última pergunta do Rayan, da Record. Governador, bom dia. Secretários, bom dia. A minha pergunta é em relação aos homicídios. Boa parte dos números que a gente acompanha estão diretamente relacionados às disputas de facções por pontos de tráfico de drogas, etc. São vários os motivos. E em Porto Alegre, todos os anos, tem alguns momentos mais acalorados, mais intensos. O que fazer esse ano de diferente para controlar esses números e pessoas que não têm nada a ver parem de sofrer com isso também? Obrigado. Bom, nós temos uma estratégia iniciada no fim do ano passado, buscarmos e prendermos todo foragido, né, toda pessoa que tenha mandado de prisão por homicídio no Estado, porque a coisa é muito clara, para reduzir o homicídio, tu tem que prender os autores de homicídio, os mandantes de homicídio. E o dado não é só aqui do Estado, é de todo o Brasil, de cada 10 homicídios, pelo menos 8 tem como motivação o envolvimento com o crime organizado. Então, já a questão Porto Alegre, que nós tivemos uma atenção muito grande, porque examinando os dados em janeiro, verifiquei que tinha que dar uma ênfase em Porto Alegre, né, a Polícia Civil, principalmente através do DHPP, vem fazendo um trabalho de identificar as razões. São normalmente conflitos entre grupos criminosos em locais pontuais, como a gente tem agora na zona norte de Porto Alegre. Então, nós temos investigações em andamento do DHPP, e esse trabalho é feito muito integrado com o comando de policiamento da capital, da brigada, em que, como dito aqui, a gente identifica os dias, horários e locais em que há incidência desse tipo de crime. A brigada faz lá o trabalho ostensivo e, paralelo a isso, a Polícia Civil vem fazendo as investigações para que a gente faça as chamadas prisões qualificadas, que são as prisões de lideranças do crime organizado e as prisões também de executores de homicídio. Então, é um misto de ações ostensivas com investigação, mas sim, nós temos que ampliar, principalmente agora, as ações de investigação sobre a estrutura desses grupos que vem determinando essa prática de homicídio e aumentar o trabalho da asfixia financeira, tirar o dinheiro dos grupos criminosos. Bom, só para concluir aqui, né, dizer que, para mim, segurança pública é a função principal do Estado. A gente precisa garantir a ordem, estabelece normas de convivência, as regras que estão estabelecidas no Código Penal, enfim, e é importante o Estado fazer cumprir essas normas. Então, para aqueles que não obedecerem as regras de convivência num Estado, né, numa nação, tem que ter consequência, tem que ter um Estado com força para cumprir o seu papel. Por isso que a gente tem feito um investimento robusto na área da segurança pública, a partir do equilíbrio das contas do Estado. A gente tem colocado muita ênfase nisso, porque é a função primeira do Estado. E em seguida vem, naturalmente, as ações, as políticas sociais,
especialmente educação, saúde, e aliás é um eixo dentro da nossa estratégia de segurança pública em que nós vamos também dar inflexão neste mandato. A gente anunciou no final do ano passado o RS Seguro Comunidade, que vai ter um investimento também expressivo ao longo desses próximos anos, para que a gente possa, nas localidades onde a gente observa maior vulnerabilidade social com a ocorrência de crimes, para nós podermos proteger aqueles, especialmente aqueles jovens que acabam estando mais expostos ao mundo do crime e que são seduzidos por esse mundo da criminalidade por conta daquilo que oferece de respostas rápidas aos seus anseios, às suas expectativas, né, de vida, e que naturalmente acaba levando por um caminho que abrevia, via de regra, a vida desses jovens. Então, nós vamos ter um investimento importante, estamos concatenando as estratégias de políticas sociais, desde a educação, dos centros de assistência social, do esporte, da cultura, nestes territórios, e vamos fazer, em parceria com os municípios, um investimento importante também em urbanização, né, para que essas comunidades tenham uma percepção de presença do Estado. Eu não tenho dúvida que isso também vai, ao longo dos próximos anos, significar um avanço importante para a redução, especialmente dos crimes de homicídio, assim como o investimento que nós vamos fazendo no sistema prisional também vai significar a consolidação desses indicadores e até a inflexão deles ao longo dos próximos anos.